tudo pode mudar num segundo e agora parecer. E se eu estiver de pé, não é impossível a queda acontecer. Mas não vou perguntar o que aconteceu, nem vou questionar os planos do meu Deus, porque se for assim, um propósito haverá, pois o melhor para mim é Deus quem vai mostrar. Que é pra mim, é pra mim. Se eu recebi, foi Deus quem deu. E mesmo que me cause dor, eu sei, foi Ele que escolheu. O que é pra mim, é pra mim. Ainda que eu venha chorar, eu sei, no fim vou entender que as lágrimas só podem ensinar. Não vou perguntar o que aconteceu, e nem vou questionar os planos do meu Deus, porque se for assim, o propósito haverá, pois o melhor para mim é Deus quem vai mostrar. É pra mim, é pra mim. Se eu recebi, foi Deus quem deu. E mesmo que me cause dor, eu sei, foi Ele que escolheu. O que é pra mim, é pra mim. Ainda que eu venha chorar, eu sei, no fim vou entender que as lágrimas só podem ensinar. Deus está aqui, está me ensinando a caminhar. Aleluia, aleluia. Deus está aqui, está me ensinando a caminhar. Está me ensinando a caminhar. Deus está aqui, está me ensinando. O que é pra mim, é pra mim. Se eu recebi, foi Deus quem deu. E mesmo que me cause dor, eu sei, foi Ele que escolheu. O que é pra mim, é pra mim. Ainda que eu venha chorar, eu sei, no fim vou entender que as lágrimas só podem ensinar. Ensinar.